Comprei esse liquidificador na internet. É um liquidificador portátil e muito potente. Além disso tudo, ele é muito bonito. Fiz a minha vitamina favorita nele. Ele tritura com facilidade frutas congeladas e até mesmo o gelo. Dá para levar para qualquer lugar. E a minha parte favorita, ele se limpa praticamente sozinho. Ele tem um carregador magnético muito legal. Clique em Saiba Mais antes que a promoção acabe.